Nas imagens, Janerson Ferreira, de 28 anos, aparece jogado no chão, aparentemente sentindo muita dor. Ai, meu Deus. Por favor, cara, deixa eu virar. Cala a boca, jogador. Cala a boca. Para de falar, senão tu vai começar a apanhar, jogador. Ai, por favor, cara. Em volta dele, muitos populares que estão revoltados. Eles dizem que Janerson teria furtado alguns objetos de uma residência. Este homem está com um pedaço de madeira nas mãos. Enquanto esse segura Janerson, o outro bate. Repare que o rapaz que está sendo agredido pede para morrer. Janerson era usuário de drogas, com várias passagens pela delegacia da cidade. Na maioria, ele era acusado de furto. Nesse caso, ele foi reconhecido por uma das vítimas e, segundo informações de testemunhas, ele apanhou bastante e foi torturado antes de ser entregue para a polícia. Um coração partido. E vejo saber só a notícia do meu filho. Seja o que seja, mas é meu filho. Eu quero justiça, que faça justiça. Quem bateu ele, quem afogou ele, e isso foi um corpo humano, foi um que saiu da família, né? Saiu da família, um filho meu, estudava, trabalhava, ele estudava. E agora, o que é que eu vou fazer? Quero justiça. O desespero do pai de Janerson é porque o filho não resistiu ao espancamento e veio a falecer dentro da cela da delegacia. A família alega negligência da Polícia Civil e quer que as pessoas que agrediram ele sejam presas. Eles não falaram que ele tinha falecido. E no hospital o médico falou que, da experiência dele, ele faleceu de madrugada. De madrugada. E por que não prestaram socorro para ele? Ele era um ser humano. Ele não podia prestar para várias pessoas, mas para a família dele, ele prestava. Ele prestava muito. A gente vai querer justiça, que ele vai ser já preso também. Ele vai ter que pagar, porque ele matou uma pessoa, ele tirou uma vida. Então ele vai ter que pagar, porque ontem ele estava rindo da nossa cara lá. Como ele falou, o que ele fez com ele lá. Então ele vai ter que pagar, ele vai, a gente vai atrás de justiça. A irmã de Janerson fala que a família não tinha conhecimento que ele teria falecido. Eu perguntei para ela, meu irmão faleceu? Eles não me falaram nada lá. Eu perguntei, sim, eu quero saber se meu irmão faleceu, que chegou a notícia em casa. Veio outro rapaz que trabalha lá e falou assim, ele foi para o hospital ser medicado. E eles não falaram que ele tinha falecido. E no hospital o médico falou que, da experiência dele, ele faleceu de madrugada. E ainda conta que no necrotério do hospital municipal, Janerson apareceu com hematomas pelo corpo e com várias fraturas. Deram uma medicação nele lá, não bateram chapa, nada, um remédio para dor. Ele estava alegando que ele estava vomitando sangue e defecando sangue. Vocês chegaram a entrar lá na delegacia para ver ele? Sim, a minha cunhada entrou lá e viu ele lá. Ele estava gemendo muito, dizendo que estava doendo muito, que ele estava sentindo muita dor. Nossa equipe de reportagem foi até a delegacia da cidade. Porém, foi informada que o superintendente da Polícia Civil não daria entrevista sobre o caso, por determinação de seus superiores. Mas o mesmo, durante conversa, falou que Janerson foi avaliado por um médico e liberado em seguida, porque não corria riscos de morte. Procuramos o comando da PM para saber como a guarnição de serviço agiu com essa situação. A Polícia Militar foi acionada para atender uma ocorrência onde a população do bairro, salvo engano, Riacho Doce, teria detido um cidadão que estaria cometendo furto a uma residência. Foi capturado pela população, né, que então acionou a guarnição da Polícia Militar para conduzi-la à delegacia. Assim foi feito. Em atendimento à ocorrência, recebeu o cidadão das mãos da população, algemou, botou na viatura e conduziu para a delegacia juntamente com a vítima da casa que havia sido furtada. Até agora, a nossa equipe de reportagem não teve acesso ao atestado de óbito que aponta a causa da morte de Janerson.
Informações extraoficiais dão conta que nenhuma das pessoas que agrediram ele foram presas. E então eu quero justiça com eles, assim como eles fizeram com meu filho. Deus vai pagar no inferno para eles. Tem o nome de Jesus que vai pagar para eles, cedo ou tarde vão receber.